Oi, turma! Exercício de fórmula molecular. Estão prontos para treinar? Então vamos lá. Aqui diz o seguinte: o Ministério da Saúde adverte: fumar pode causar câncer de pulmão. Um dos responsáveis por este mal causado pelo cigarro é o alcatrão, que corresponde a uma mistura de substâncias aromáticas, entre elas benzeno, naftaleno e atraceno. Então aqui a gente tem a formuleta de cada um deles. Esta é a fórmula espacial, e como ele aparece no espaço, como ele se organiza. Aí ele pergunta: as fórmulas moleculares, os três hidrocarbonetos citados, são respectivamente. Presta atenção nessa palavra, respectivamente, que diz o seguinte: a fórmula tem que estar apresentada aqui nas opções exatamente nesta ordem, não pode estar misturado. Tem que ser primeiro a do benzeno, depois a do naftaleno e depois do antraceno. Vamos resolver, então, encontrar esta fórmula molecular? Muito bem, gente. Eu dei uma rabiscada aqui, marromeno, para a gente conseguir fazer a resolução. Esses caras aqui, todos eles são anéis benzênicos. Essa bolinha que tem no centro significa que eu tenho duplas ligações em ressonância. Ou seja, eu não sei exatamente onde elas estão, porque elas ficam caminhando o tempo inteiro por aqui, elas não ficam paradas, elas são muito energéticas, elas são muito ativas, então elas não ficam paradas em um carbono só, elas estão sempre passeando. Para nós encontrarmos a fórmula molecular, o melhor jeito é tirar das linhas e colocar aqui os carbonos. Então eu tenho carbono, em cada cantinho eu tenho um carbono. Agora eu faço as ligações. O anel benzênico significa, essa bolinha que significa que eu tenho dupla ligação. Então eu tenho duplas, mas nunca coladas uma na outra, sempre intercaladas. Essa dupla pode estar aqui, aqui e aqui também. Eu não sei exatamente onde ela está. Vamos lembrar que cada carbono precisa de 4 ligações. Então esse carbono tem quantas? 1, 2, 3. Boto mais uma aqui. A quarta ligação, que é uma ligação com hidrogênio, que não aparece quando eu desenho desta forma aqui. Ele não aparece, mas ele existe. Para este carbono, 1, 2, 3, quarta ligação. Para esse carbono, 1, 2, 3, quarta ligação. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, quantos carbonos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5... 6 carbonos. Quantos hidrogênios? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, esta é a fórmula molecular do benzeno. Agora a gente vai para o naftaleno. Carbono, ó, cada cantinho é um carbono. Carbono, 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 carbono e carbono. Vou fazer primeiras ligações simples. Agora eu vou colocar as duplas ligações. Vou botar uma aqui, uma aqui, uma aqui. Aqui eu vou botar uma aqui, porque já tem uma aqui, ó. Então a outra vem pra cá e vem pra cá. Essa ligação, ela serve tanto pro lado de cá, vou botar até mais no meio aqui, ó. Ela serve pros dois lados, tá? Então agora eu vou contar quantas ligações tem cada um dos carbonos. Esse carbono aqui, 1, 2, 3, 4. Esse, 1, 2, 3, 4. Sempre ligando com hidrogênio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Esse carbono, 1, 2, 3, 4, não precisa de hidrogênio. Este carbono, 1, 2, 3, 4, não precisa de hidrogênio. Esse aqui, 1, 2, 3, mais uma, 4. 1, 2, 3, mais uma, 4. Esse carbono, 1, 2, 3, mais uma, 4. E para esse aqui, 1, 2, 3, mais uma, 4. Vamos contar agora. Quantos carbonos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C, 10. Quantos hidrogênios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. H, 8. Agora a gente vai para esse cara aqui. Como só foi acrescentado mais um anel de benzeno, ele vai subir o número de carbonos e hidrogênios na mesma proporção que ele mudou aqui. Então, eu nem preciso fazer essa conta. Ó,
Do benzeno para o naftaleno, o carbono aumentou em 4. Então, C, 10 mais 4, 14. Aqui, o meu hidrogênio, eu tinha 6 e foi para 8. Então, aumentou 2. Então, 8 mais 2, H, 10. Agora, a gente volta lá para encontrar a nossa resposta. Então, respectivamente, a gente encontrou que o benzeno é C6H6. C6H6, tem duas opções aqui. O naftaleno nós encontramos C10H8, C10H8 e o antraceno C14H10. Então, a letra D é a nossa resposta correta. É isso aí, gente. Bem simples de fazer essa contagem. Valeu, até o próximo vídeo com mais exercícios.